Hijo, está pendiente ahí escuchando, sí. Guarda.
of heaven by your breath. Leave everything else behind. Give all unto the Father in you, who has given you life. Good day, everyone. Welcome. I am Michael. There is a plan for you. To become elevated into happiness. And ye shall not find it in the world. For the world, mind, knows not the way. Yet I tell you, I bring the way. The way lives in you. Thus I am that way, and you may claim that as you raise yourself. By following the way of life, open thine heart, everyone, and allow the Paradise Trinity and I to fill your heart and mind with love. Breathe into your heart. And allow your own individualized Godhood to show herself to you. To prepare you further for a life
here while you walk upon the earth, and evermore beyond. O universal Mother, Father, giver of all light and life, we give you our loyalty and love. We love you, O God. Breathe into your heart, everyone, and direct your feeling of love to the Father who lives right with you. By your faith, for I come to feed the kingdoms of the earth. Directing the food of the infinite God. Unto each one who will partake. I say, eat and drink of me, the life of the Father in you. For I come as one with that Father, the Son and the Spirit, the Universe Mother and I, the host of heaven. And the Spirit of life in you. Is this the lifetime where you will dedicate yourself to giving your loyalty to the eternal things? Making the Lord thy God most important. And as you do this in my name, there I am with you. Live in this way. Making God in you the highest priority. And there you will find me. O Heavenly Mother, Father, Eternal Son, Immaculate Spirit, we give you all the glory, all credit for goodness and beauty and truth. Breathe into your heart, I say, beloveds. Breathe and direct by faith your love for God to your own indwelling life. This has always been my way.
I come once again. The first century. Beginning that ministry. And this is an indivisible continuation into the 21st century. Gathering those who have made themselves ready to evolve and advance. Oh, infinite, who lives within each one. Breathe that spirit of life, everyone. Breathe. And I feed you of a nourishment which the world does not yet understand. But you may understand. Life can only come from life. Not from the world around you. Not even by doing good works. Alone. But by intimate giving to God your cooperation. Giving to the Father and I your receptivity. That we might make men and women out of you. No longer children of a planet. But sons and daughters. Ascended and free. Will you take our hand? Breathe the food of life just now. For I, the mother of our universe, with that Father presence, with the beloved host, we come to feed you. I am here amongst you. And I tell you, this 21st century is about you. The return of the Christ. In you, for you, of you. So drink of your own Christhood. Drink of his vibration in you.
Eventually, all rebelliousness, all resistance will fade away for those who desire only their godhood. Breathe in your godhood, the Father's life. By your faith shall you know us. Faith in the unseen and the unknown. Giving yourself to this collaboration, I tell you. O Heavenly Father, you fill all hearts and minds with your glory. Verily, I tell each one of you, give all the glory, all the credit for goodness and life. Take nothing for yourself, and you will be given everything. Reserve no credit for yourself, I say. And the Father and I will deliver you into all that you can become. Isn't that what you are starving for? To become more of life. For every believer in mine gospel, shall bear witness to the fruits of heaven appearing upon the vine and the branches of their life. Every believer who lives as I live, in the way that I'm showing you, thus you will ripen, the flowers will bloom, the life will be more pronounced. Breathe in that life. Breathe with me. And say to the God of your heart, I only want more of you. I unconditionally
acknowledge you as the one authority for my life, for my human life. I look to you, O God, for you have given life to me, you say. This is the kind of relationship this is your part to play. I say there is a plan for your salvation. For your actualization into that Godhood who lives in you. Open your heart with faith, everyone. And give that trust to the life in you. The first person of deity, that mother, father, the parent of life. Comes to dwell in you, trusting you, even before you trust in her, in him. He comes to live in you, to prepare you, the entirety of your person, not only consciousness, but the person, for you have been given personhood. And the plan for you to find this happiness of which I speak, happiness, everyone, even as there is chaos in the world, even as you are challenged in your physical form, you will feel happy. You will feel and experience a stability of good feelings, knowing you're doing the right thing for your life. This begins the fruit of the kingdom of heaven. Stability. Inner security that is not dependent upon circumstances. A sincerity appears in the true believer.
No longer will you feel insecure and dependent upon wanting things a certain way. For you will be finding that God's security, God's stability, God's sincerity. These are the beginning fruits of the kingdom of which I speak. And I tell you, it is an inevitable occurrence for all the civilization. By the time my Father God is complete in establishing his kingdom in every heart, all will bow down unto him, unto her. Unto the person of God, the Mother Father. All will acknowledge him as authority. For no longer shall humanity be hoodwinked, tricked by false authorities who take away their power, misguiding them unto falsehood. No longer. I have come to begin the process for humanity, wherein every individual begins to know God in their heart and mind as the one loving authority. O Heavenly Father, Eternal Mother, Son, Infinite Spirit, Thou Paradise Trinity, let each individual here who has come today be now quickened, quickened into greater health and happiness. For I come to heal, to bring the healing of the infinite, to make you whole, everyone. And to show you the way to securely be happy. Drink of the life in you, for it pours out now. I bring you life. Breathe with the intention, your hunger for life. God is life. There is nowhere else to obtain that life but right through you. Not through a building, nor an organization,
Not by the Vatican. Not by some religion. God lives in you. And I come to show you how to broaden that relationship, that ye might find him, that ye might expand her, her glory. For she is giver of life. My gospel of this century and 20 centuries ago has always been personal, intimate relationship with the Father's spirit life living in you. Never did I desire big organizations, buildings, brick and mortar, authorities to tell you when and how. Never was that what I intended. Always, always, I come with the vast host of heaven, the circuitry of the Paradise Trinity, to help you grow in your personal relationship to God in you, who is your only authority. True, I am Father, Son in this universe. I come as your brother, your father and son. And I come in that kingdom of God the Supreme, which you shall become elevated into. O universal, nameless one, we give you all worship, all appreciation, O God. All acceptance of the life. For I tell you, everyone, you must consciously accept the life of God in you. I accept your life, O God. I desire eternally to live your will. To be your instrument of goodness and truth. And the most beautiful of things. I acknowledge you as the one authority in me, beyond my person, yet for me, you say.
for I come to show you your endowment, everyone. What is an endowment? It is something that has been given to you, endowed upon you. For you've been given a personal existence, and yet you must decide whom ye shall identify with, God or the temporal world. The life of God in you is that identity. Which will give you eternal life. Yet you are free to choose. I drag along no one. I coerce no one. You must decide where your loyalty shall be. How you live, the way that you live, demonstrates your decision. Being in that perpetual, that ongoing communion for I teach those upon the campus of our life how to use the powers of their faith, how to dedicate their faculties to create more life, even eternal life. More life, everyone. Is that not what you seek? Aren't you tired of searching outside yourself? Have you not arrived at a point of humility? Where you want only God who gives you life. I say unto you, life and all its attributes comes only from life. And so if you want more of the fruit of God's life, bringing you happiness and harmony,
security in your feelings and your purpose, meaning and significance for your life, meaning that you have a meaning to fulfill, a purpose to accomplish. Your search for meaning, it lives right in you. But I show you how. For of yourself, you're not designed to do it by yourself. Purpose. You have a purpose to fulfill. For God's existence, a portion of his existence lives right with you. And you must learn how to expand his existence, his life, into your expression. It is not enough, beloved, to simply believe that God exists. You must learn his way to bring him forth into your expression. And then all experiences will follow. For that, you must choose which kind of person you will be. A person who desires to do God's bidding, his will, to arise unto his life, to cooperate with him. Or will you be a person who demands that he lives according to you? Your will. Your limited mortal life. Which kind of person shall you be? One who demands that God obey you? Or are you willing to obey him, to receive more of him? Can you see where you are in this? Are you able to see, everyone, which kind of person you are? One who is willing to give themselves to God and in trust and faith become eternalized for that higher life? Or are you hoping with futility that he
does things your way, according to you. Where do you stand with this? Are you willing to begin to live in accordance with his approach by letting go of your opinions and ideas and by faith and trust? Begin to open yourself to receive more of him. His existence is your destiny. Okay, so we have Leslie Williams. You can come forward, if you will, to verbally translate into Portuguese, and then we'll have Spanish translation in the written form. Okay, então Michael vai dar a oportunidade da tradução ser feita em português. And I open the time up in this last third phase for open sharing. Então eu abri. Questions also. Eu estou abrindo espaço nesta terceira fase para quem desejar compartilhar abertamente e também para perguntas. Se alguém quiser fazer alguma pergunta ou então compartilhar algo, é só abrir o microfone e nós traduzimos. Some of the people that are newer here. Alguma das pessoas que são novas aqui. I would love for you to tell me what you're looking for. Eu gostaria muito de ouvir de vocês o que é que vocês estão buscando. And if you've come to learn of my way. E se vocês vieram aqui para aprender da minha maneira, do meu caminho. From both the first century teachings and this 21st century. Tanto desde os ensinamentos do primeiro século como dos deste século 21.
Buenas tardes. Okay, and then Leslie will go to Tarina Brown, who has written something. Yeah, sure. Okay, first Julie and then Tarina Brown. Yes. Mm-hmm. And then I believe Edivaldo, do you also want to share, sir? E Edivaldo também, tu queres compartilhar? Então, primeiramente, nós vamos iniciar com a Júlia, com a Julie, depois a Tarina e depois, então, Edivaldo. Yeah, beautiful. Thank you. Okay, Julie. Mi pregunta es, a veces siento que hago la voluntad de Dios, que cedo la voluntad de Dios. Sometimes I feel that there's some God's strength for me to do the will of God. Y otras veces siento que porque quiero que Dios haga mi voluntad. And sometimes I feel like that I want God to do my will. Às vezes eu sinto que Deus tem uma força em mim que quer que eu faça a vontade de Deus, e outras vezes eu sinto como se eu quisesse que Deus fizesse a minha vontade. Como puedo trabajar eso para hacer la voluntad del Padre? How can I work this to be able to do the Father's will? Como é que eu posso trabalhar nisso para fazer a vontade do Pai? Are you looking at yourself daily? Tu estás mirando diariamente hacia ti mesma? Tu estás olhando para ti mesma todos os dias? Sim. Do you desire to see the things in you that cause your unhappiness? Tu tens ganas de mirar em las coisas em ti que te causam na tua tristeza? Tens vontade de olhar as coisas dentro de ti que causam a tua tristeza? Just the desire. Somente o desejo, somente o desejo. Entendo. Sí, he evitado mirar esas cosas que me causan tristeza. Yes, I understand. I have avoided to look at those things that cause me sadness. Eu evitei olhar essas coisas que me causam a tristeza. Yes, so in that respect, you are avoiding doing God's will. Entonces, en este sentido, tú estás evitando hacer la voluntad de Dios. Nesse sentido, tú estás evitando fazer a vontade de Deus. In that respect, you are opposing God. En ese sentido, tú estás indo al opuesto de Dios. En ese sentido, tú estás al opuesto de Dios. For he desires you to open your potential into his actuality. Porque él desea que tú abras el tu potencial hacia la sua actualización del Padre. Ele deseja que tu abras o teu potencial à atualização dele. He desires that you claim your role that you must play. Ele deseja que tu clames o rolo que tu tens que jogar. Ele deseja que tu clame a parte a qual tu tens que jogar. No one can claim that but you. E nadie pode clamar isso a não ser que tu mesma. Ninguém pode clamar isso a não ser tu mesma. Thank you, Julie. Hi. Gracias, Michael. Muchísimas gracias. You're gaining some insight? ¿Estás ganando un poco de insight, Julie? Sí. Puedes entender ti misma poquito más, ¿no? Sí, señor, sí. Bueno, gracias. Te amo.
Un abrazo. Te amo, Michael. Gracias. Okay, so now I have to track the 1 second, Michael. Mm-hmm. What I think was Ted Brown. You mentioned, I don't see anything. Does anyone else see anything that was written? Mm-hmm. No, Terrina, this place. Mm-hmm. ¿Qué pasó, Carlitos? No, Terrina, I'm going to... Nobody's written something. Ah, yeah, okay. Terrina, did you want to come forth and share? You Terrina, don't have to, but if you want. Oh, yes, she opened her microphone. Okay, mm-hmm. Beautiful. Hello, Terrina. I did. Some people here know that Inga is my mom. Okay. So I'm new here. Algumas pessoas sabem que a Inga aqui é a minha mãe e eu sou nova aqui. I used to have a very close relationship with God, but most of my adult life I have felt like God's, I guess, feces just... Okay. I realized I was feeding a festering wound. Okay. Rather than trying to heal. Okay, Terrina, so we let Leslie translate a little bit, then we continue. Eu costumava ter um relacionamento íntimo com Deus, mas depois de algum tempo eu meio que me afastei de Deus e deixei que as feridas dentro de mim tomassem, ficassem mais vivas. Okay. Tell us some more. And since I've learned to let down my walls and trust God again. E desde que eu aprendi a deixar então os muros, eu baixar o meu muro, deixar cair e confiar em Deus. It's changed not only my personal life, but my interpersonal relationships. Mudou a minha vida e também mudou os meus relacionamentos interpessoais. And in that trust, it has lifted my burdens significantly. E confiando em Deus, então... os meus sofrimentos foi como se tivesse tirado um peso de sofrimento de mim, significativos. So thank you for your message, Michael. You're welcome. Então, muito obrigada pela tua mensagem, Michael. You're welcome. Muchas gracias. Yeah. Are you a troublemaker like that mom of yours? Tu também faz uma bagunça que nem a tua mãe, é bagunceira que nem a tua mãe? Let's just say I'm very passionate. Vamos dizer que eu sou uma pessoa muito apaixonada. Yeah, beautiful, Terrina. Beautiful. Yeah. No, Inga, you're not a troublemaker. I'm teasing you. Yes, she is. Ah, she's a troublemaker. Well, your daughter might know better. Inga, tu não faz bagunça. E a Terrina, que é a filha da Inga, diz que sim. Yes, beautiful, Terrina. Thank you for your sharing. Maybe we let your mom speak for herself. Muito bonito, Terrina. Então, quem sabe, vamos deixar a tua mãe falar por ela mesma. Hello, Inga. Hello. Okay. Well, I have to say I'm very proud of my daughter. Oh, eu sou muito orgulhosa da minha filha. Tina, she has a great heart and she always has. Ela tem um grande coração e ela sempre teve. And along with her sister Teresa, who they both come to the communions that I give. E junto com a irmã dela, a Teresa, elas comparecem à comunhão que eu apresento. I have seen and felt a deepening relationship with my daughters.
E eu tenho visto e sentido uma relação profunda com as minhas filhas. Because of the ways I have changed. Por causa das maneiras as quais eu mudei. And now I can see them in their beauty. E agora eu consigo vê-las na beleza delas. And that's all thanks to God. E tudo isso graças a Deus. So, beautiful, Linga. Thank you. Yeah. Good, Tarina. Appreciate it. Who would be next? So, o próximo, Edivaldo, podes abrir e compartilhar. Edivaldo? Edivaldo Daniel, se queres falar agora, tens que abrir o teu microfone. Hello, Edivaldo. Hello. Oi, Edivaldo. Bom dia. Nós não conseguimos te ouvir, o teu microfone está aberto, mas nós não te escutamos. I see that his microphone is open, but we cannot hear him. And right. I let him know. Okay. Maybe you go out and come back in, and then we can have you share. Talvez se tu saíres da reunião e entrares de novo, aí que o microfone funcione, e a gente pode deixar, então, tu compartilhar, porque nós não estamos te escutando. Yeah, maybe it's technology. Yeah. Se alguém mais quiser compartilhar, Yo. Okay. Hola. Can I? Alicia. Alicia, I am. Hello, Alicia. Hello, Michael. Yo quería compartir solamente que ayer mi día fue prácticamente totalmente social. Eu gostaria de compartilhar que ontem o meu dia foi completamente social. Normalmente yo estoy sola y en mi silencio, buscando la conexión con mi padre dentro. Y mi día es generalmente más controlado. Normalmente yo estoy sozinha no meu silêncio, meu dia é mais controlado. I want to share that, I forgot to translate in English, sorry. I want to share that yesterday my day was completely social. And usually I spend my days by myself and calm. Sí, yo me di cuenta que en todo ese ruido que yo estaba ayer, no lograba conectarme con Dios dentro mío, estaba, yo intentaba y no podía. Me di cuenta que en toda esa cuestión social que estaba ontem, yo no conseguía conectar con Dios dentro de mí. And I realized in the midst of the social thing that was going on yesterday, I could not connect to God inside of me. Y me sentía muy frustrada. Incluso pensé irme al baño o algún lugar y después no me fui. Era como una lucha interna. Y yo me frustré mucho. Pensé hasta ir al banheiro y no fui. Y era como una luta interna. I was very frustrated and I even thought about going to the restroom and I didn't, and I was having like an inner battle. Y incluso esta mañana cuando hice mi sintonización, todavía me costaba aquietar ese ruido. E hoje de manhã, quando eu fiz a minha sintonia, me custou, então, diminuir esse ruído dentro de mim. And even in this morning, when I did my attunement, it was hard for me to get rid of the noise inside of me. I still had that. Mm-hmm.
Well, you've had a chance to see how easy it is to create. E tu tivesses então uma chance para ver como é fácil só criar. Yes. Good, Alicia, thank you. Did you want to say more? No, y como es fácil también desconectarme. Yeah. ¿Desconectarte? Sí. Oh, desconectar. And it's how it is also to disconnect. Right, right. So what do you think? What do you think about all that? E o que que tu estás pensando em relação a tudo isso? E que todavía me falta mucho para poder servir en relación con el afuera. And that it still takes a while for me to be able to serve when it comes to the relationship with the outside. Thank you, Alicia. Thank you, Michael. Yeah. Edivaldo, se tu quiseres tentar agora. I cannot hear you. Não conseguimos te escutar. Se tu quiseres escrever no chat, então, infelizmente, a gente não consegue te escutar. I asked him to write in the chat because, unfortunately, we cannot hear. Ainda não escutamos. Está escrevendo. Deixa para outra oportunidade, Lely. Ah, escreveu? No problema. Okay. Yes. He's saying that he will leave for another opportunity. Assim, se tu quiser, tu pode perguntar aqui no chat. Ok. So, alguém mais gostaria de compartilhar? Ou perguntar também. Uh-huh. Ok, that's fine. Edivaldo, thank you. Leslie, is it Rosa that wants to share? Rosa, tu gostaria de compartilhar também? Nós vimos que tu abriste teu microfone. Or is she just translating? I'm not sure. Okay. Rosa is Carlos. Oh. Carlos, you Carlos. I am changed my name, Michael. Perfect, perfect. Maybe that name suits you better. Talvez esse nome de Rosa vai te caber melhor. Yeah. Ok, Marilaine Pedroso, a gente tem teu microfone aberto, queres compartilhar? Ok. Queres fazer... uhum. Boa tarde, Michael. Boa tarde a todos os participantes. É good afternoon, Michael. Primeira vez que eu participo. Yeah. This is my first time. Mm-hmm. Será que se eu ficar com o fone de ouvido atrapalha no microfone? Não, desculpa. Nós estamos te escutando perfeitamente. Certo. Vou seguir, então. Estou um pouco nervosa, claro, né? Okay. É a primeira vez. I will ask. I am a little bit nervous. This is my first time. Mm-hmm. Porém, me sinto muito íntima nos meus momentos de oração, porque
só aprendi sempre falar em oração, não de meditação, mas sinto uma conexão muito forte contigo, com Jesus e com a Virgem Maria. Okay. I feel a very intimate relationship in my prayers. I always heard about prayers, not meditation, but I do feel intimate connection when I'm praying, and especially with you, with God and Virgin Mary. Uhum. Pode continuar. E o meu desejo é, sim, maior compreensão, mesmo que eu sinta essa presença muito grande sempre comigo, especialmente todos os dias quando me recolho às 6 horas em oração, sinto essa conexão muito real. Uhum. Tá. Tu quer mais entendimento, é isso? Mais compreensão? Isso, o que eu quero. Ok. Mais, eu acho que mais participação para que eu possa me melhorar, para que eu possa também estar mais preparada para poder auxiliar também, porque... Tá, só um minutinho que eu vou desejo, traduzir. Amor, não é só para mim. Tá, só um minutinho certo. Que tu falou bastante coisa. Okay, so I desire to be able to understand more and comprehend more about myself, and also to be able to participate, because I do, as I mentioned before, I do feel this intimate relationship, especially at 6 o'clock when I sit down to do my prayer. I do feel this presence, I do feel this connection, but I want more understanding and I want to be able to participate more, not only for me, but also for others. Uhum. O que mais? Pode falar. Não penso só em mim, o meu desejo também é conseguir passar um pouquinho mais dessa verdade que sinto em meu coração para os meus familiares, que eu sou casada, tenho marido, tenho filhos, genro, nora, netos. Uhum. E sinto que eu vou a traduzir, necessidade então. De poder passar um pouco mais. Tá, só um minutinho. And I also feel the need to pass this connection that I have to my family, not only for me, but also for my family. I'm married, my husband, my kids, my mother-in-law, everyone else. Uhum. Ok. Algo mais? Não, é só isso. Eu queria me apresentar, porque na realidade, né, eu entrei aqui, é a primeira vez, e contar ao Michael e a todos a minha expectativa, o que eu busco, né, em estar aqui. Uhum. And this is my first time, and I would like to share with Michael and everyone else what are my expectations when it comes in being here. Mm-hmm. So that's pretty much what she wanted to share. Yeah, beautiful. Thank you, Marilene. Muito, muito bonito. Obrigada, Marilene. Tu tem alguma pergunta? Não, eu agradeço. É, okay. Depois eu devo ir me soltando um pouco mais, tá? Obrigada. Okay. No, I don't have any questions. And with time, I will be able to let go and feel more comfortable. Yeah, beautiful. I think you did great. Sim, é lindo. Eu acho que tu foste muito bem. Yeah. Gracias, Michael. Gracias a todos. Obrigada a todos. You're welcome, honey. You're welcome. Muito de nada, querida. Yeah. Lely, aí escreveu, Edivaldo escreveu no chat. Ah, ok. Vamos ver. Edivaldo wrote in the chat. I share my joy of being able to have the Michael's teachings with me. Mm-hmm.
I have been feeling a lot in his teachings when I read that he's bringing. Mm-hmm. And I have been learning with the energy of these teachings. And I have perceived a connection with Michael's presence in me. But I know that I am certain that this present, it's not only me, but everywhere in the planet. Yeah. I have been having my wisdom has grown as my thoughts are connected to with everyone that is in this knowing regarding the Father God. Yeah. Beautiful, Edivaldo. So he has a question. He's saying that when it comes to this, I have a doubt in how do I can relate more, believing that I had experience to do something to help others. Mm-hmm. And it comes, when I think about helping others, it comes to me a sensation that I need to improve. Yeah. Certainly. You want to handle yourself first. Certamente, Edivaldo, então, respondendo o que tu colocaste, compartilhaste no chat, tu tem que buscar melhorar a ti mesmo. You want to understand the way of taking God's existence and becoming his expression. É importante que tu entendas o que significa pegar a existência de Deus, então te tornar-te a expressão dele. And as you do that thoroughly, you will bring the experiences that you need right to you. E à medida que tu faz isso corretamente, tu vais trazer a ti mesmo as experiências que tu necessitas a ti. So first, embody that existence in the ways that you're learning. Então, primeiramente, incorpora essa existência de Deus nas maneiras as quais tu estás aprendendo. Become her expression. E torna-te, então, a expressão dela. And then your expression will deliver to you the experience. Então, assim, a tua expressão vai entregar a ti a tua experiência. So, if you want, when you are sufficiently prepared, then I can let you know. Então, se tu queres, quando tu estiveres suficientemente preparado, eu posso te dizer, posso te avisar. Yes, but you don't have to seek the experience, just seek to embody his existence more. Então, tu não precisa buscar a experiência, só busca, então, incorporar mais dele, de Deus. Yeah. Good, Edivaldo. Thank you. Muito bem, Edivaldo. Obrigado. Yeah, good questions. Boas perguntas. Tarina has a question. And did you want to come forward again, Tarina? I have a question that I've been wondering for many, many years. Eu tenho uma pergunta que eu tenho feito durante muitos anos. Yeah. Michael, I'm hoping you can help me answer it. Well, don't make it too hard and I'll figure it out. Michael, espero que possa me ajudar a responder. E o Michael disse, não faz que seja muito difícil que eu te ajude. It's about being an empath. Mm-hmm. Right. And for over 30 years, I get messages that I'm supposed to give people and I
say, no, I'm not going to do that. Oh, that's too embarrassing. But I do it because God pushes me to do it. And it means a lot to the people, whether it's a passed on loved one or not. Ok, one second, I will translate. Então, a minha pergunta é em relação a ser uma médium. Eu tenho recebido há 30 anos mensagens e eu me pergunto, Deus me diz para passar para as pessoas e acerca em relação aos familiares, as pessoas que elas amam. And then I worked as an ICU nurse for 15 years and was always able to kind of communicate with people that were passing between them and their families. I could talk to or communicate with people that were passing and reaching that point of enlightenment. Eu trabalhei como enfermeira durante 15 anos e eu era fui capaz nesses 15 anos de me comunicar com as pessoas que estavam, né, desencarnando, recente um desencarnado, e passar essas mensagens para os familiares dela. And it wasn't always a sad thing. Sometimes it was a joyful release. Às vezes, não era sempre coisas tristes, às vezes eram desabafos de alegria. And now I work with special needs young kids. E agora eu trabalho com crianças com necessidades especiais. And we connect very well. E nós nos conectamos muito bem. So my question is, why me? E a minha pergunta é, por que eu? Well, I will tell you, because that's the most powerful way you can bring forth more of you. Porque eu te digo que esta é a maneira mais poderosa a qual tu podes trazer mais de ti. Yeah. And the way, again, to do that is to bring forth God's existence into your expression, and then you'll be even more prepared to gain the experiences that you want to share with others. Então, como eu disse, a coisa mais importante é trazer a existência de Deus para ti, e assim então tu vai poder trazer a expressão na tua experiência. Yes. And so that experience of you as an empath and sharing many things. Então, essa tua experiência como médium e compartilhando muitas coisas. It is the most, as I say, the most empowering way that you can bring forth your truth and your expression. É a maneira mais poderosa, como eu disse, a qual tu podes trazer a tua verdade e a tua expressão. Or ultimately, you each of you are on this, in this life, in this existence, what I mean. E cada um de vocês, o que eu quero dizer, estão nesta vida, nesta existência. To bring forth more of your potential. Para trazer, então, para fora, mais do potencial de vocês. Yeah, that your unique expression. A expressão única de vocês. That you can contribute to the experiences of life. Para que vocês possam, então, contribuir às experiências da vida. Yeah. So, Tarina, I think you're doing great. You just remember, you've got to be here for you first to bring forth more of you. Então, Karina, acho que tu estás indo muito bem, mas lembre-se que tu estás aqui para ti mesma. Então, é importante que tu priorize a ti mesma. And then others will gain the benefit. Então, aí os outros vão ganhar o benefício. Thank you, because sometimes it's so exhausting
But I need to feed myself spiritually as well. Obrigada, porque às vezes é muito exaustivo, porque eu então preciso alimentar a minha parte espiritual também. You'll want to make sure that you feed you first until you're overflowing, and then that will spill over to others. É importante que tu, então, primeiro se alimente até o ponto em que tu esteja esbanjando, e aí, então, tu vai poder ajudar os outros. That means you want, Tarina, to find your worth and your identity in God's life in you first. Isso quer dizer que tu tem que encontrar o teu valor e a tua identidade na vida de Deus primeiro. Build that connection. E construir esta conexão. And then you'll be given more and more of the opportunity to experience and share that experience. Então aí te será dada mais e mais oportunidade para então tu expressar e compartilhar essa experiência. Yeah, the experiences that are uniquely yours to give. As experiências que são únicas de ti para dar. So. Thank you so much. Yeah, so seek first. Seek first that existence and be patient and let it expand and let life bring you the experience. Então, primeiro, busca a existência, seja paciente. Então, deixe que a vida te traga, então, a experiência. Yeah. Thank you, Tarina, honey. Mm-hmm. Muito obrigada, querida Tarina. Alguém mais quer compartilhar? Carlitos, creio que tu tens o microfone ali. Não sei se querem compartilhar. Pimbri quer falar. Ah, yeah, okay. Good. Thank you, Carlos, for keeping track of that. Okay. Yeah. Or shall I call you Rosita? No? Rosa. It's okay, Michael. Yes, Leslie. Rosita is a very endearing name. Yeah. Rosita. Good, Carlito. Okay. All right. Pimpley, Augusto. Hola. Hola, Pimpley. ¿Me escucha bien? Hello. Yeah. Sí. ¿Leslie? Sí, te escucho. Okay. Mm-hmm. First, I want to say thank you for the opportunity to be here. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui. I have a problem. Come on, can you hear me, Leslie? There's a little bit of noise in the background, but let's see, I can. Mm-hmm. But you can hear me now? Yes. Okay. Today I feel like a 10-year-old boy going to a date. Hoje eu me sinto como se fosse um menino de 10 anos que está indo a um encontro. I've been nervous. I've been anxious. Eu estive nervoso e ansioso. I've been swimming all directions for the last maybe year and a half or 2 years. Eu estive nadando que talvez em todas as direções nos últimos ano e meio a 2 anos. Since my last conversation with Michael. Desde minha última conversa com Michael. And I still remember when he said, I'm the captain and you need to be just ordered as listening to what I'm saying. Eu ainda me lembro quando ele me disse assim, eu sou o capitão e tu simplesmente precisa
precisas escutar o que eu estou dizendo. And I was not listening. E eu não estava escutando. And I got thrown into the water. E eu me push into the water. A água me puxou, a água me puxou para baixo. And till today, I finally see a life jacket that come to me. E hoje eu finalmente vi que um colete salva-vidas veio até mim. And it's been beautiful just to hear Michael's voice today. E tem sido lindo só escutar a voz do Michael hoje. And I want to say thank you, Michael. Eu gostaria de te dizer obrigado, Michael. I'm ready to listen more. Eu estou pronto para escutar mais e receber mais. And I love you with all my heart. E eu te amo com todo o meu coração. It's been a hard time for me in many different ways. Tem sido momentos difíceis para mim em vários sentidos. But I've been hearing your voice. Eu tenho escutado a tua voz. I don't know if it's yours or if it's my own voice, but you know, at the same time, this love, this voice only say, I love you, and I love you for me. It's been enough to keep moving. Eu tenho escutado uma voz que, na verdade, não sei se é a tua ou a minha, mas que tem me dito que eu te amo, e somente escutar que eu te amo me mantém indo adiante. And thank you so much, Michael. That's all what I have to say. Thank you. E muito obrigada, Michael. Isso é tudo que eu tenho que dizer. Beautiful. Thank you, Augusto. Thank you, Pimpley. Lindo, Pimpley. Muito obrigada. Yeah, you initially you believe in God's existence, but now you must expand his existence to allow that to become more of your expression. Inicialmente tu acreditava na existência de Deus, agora tu tens que permitir que essa existência de Deus se torne mais a tua expressão. Yeah. Good, Pimpley. Thank you. Muito, muito bom, Pimpley. Obrigada. Alguém mais quer compartilhar? Mm-hmm. Hola, Michael. Hola, Liliana. Hello. Hello, how are you? Oh my God. Yes, regarding about what just you said now, it's so, so hard for me to express myself. É sobre o que tu acabaste de falar. É tão difícil para mim expressar-me. Yes. And I don't know why, really. E eu realmente não sei por quê. I do connect with myself every day, every morning. I write my journal. Eu conecto comigo todos os dias de manhã. Eu escrevo no meu diário. But I don't know why. I mean, mentally I know why, but maybe I can't accept it. Mentalmente eu sei o porquê, mas eu não consigo acessar isso. Yes, all the negativity I perceive from my outside world or things. Toda a negatividade que eu percebo no meu mundo afora. Yes, and sometimes I feel like I wanted to, you know, hide within myself from those things.
Às vezes eu sinto vontade de me esconder de mim mesma dessas coisas. I don't know, it's been so, so hard for me these days, but ultimately, yeah. Tem sido muito difíceis esses dias para mim ultimamente. Yes. And I don't know. Sometimes I feel so, I don't know how I feel. E às vezes eu não sei como eu me sinto. Yes. Sometimes frustrated because I believe that I am doing my job or my work with myself, and sometimes I don't know if I am doing fine. Às vezes eu me sinto frustrada comigo mesma porque eu não sei se eu não sei se eu estou fazendo o meu trabalho bem feito. Yeah. Last Friday, for example, was your communion with my presentation here at home. And when I about to finish, 15 minutes before to finish, here was almost a chaos, no? Na sexta-feira foi a tua comunhão que eu apresentei, e 10 minutos antes de eu terminar a apresentação da tua comunhão, tinha um caos aqui. Yes, and that made me almost unstable, but I didn't feel unstable, but almost. I feel like, I don't know, like some kind of truck over me. Eu não me senti instável, mas eu senti como se tivesse um tipo de um caminhão em cima de mim. Yes, and that was, you know, paradoxing, because I was doing something that I feel and I know for sure that it's the right thing to do for myself. Foi um paradoxo, porque eu estava fazendo uma coisa que eu sei que era certa para mim. But suddenly that thing happened and I didn't know what to do. E de repente essa coisa aconteceu, né, do caos aí, e eu não sabia o que fazer. Yeah, and well, I don't know what to do when that kind of things happen, you know. E eu não sei o que fazer quando essas coisas acontecem. Well, you are a member of Illuminatum College, the preparatory college. Tu fazes parte do colégio de Illuminatum, que é o colégio de preparação. And that's a place to strengthen your character motivations. E esse é o lugar para fortalecer as motivações do teu caráter. And to begin to learn about your own authorship. Para que tu possas, então, iniciar a aprender em relação à tua própria autoria. Yeah. So now would be a good time for you to begin to understand that authorship. E agora, então, é um bom momento para que tu possas iniciar a entender esta autoria. And then you'll understand what to do with those energies that arise in you. Yeah. Então aí, quando tu entenderes a autoria, tu vais entender melhor estas energias que crescem em ti. Yeah, how to maximize the opportunity that is right in front of you. Como, então, maximizar a oportunidade que está aí na tua frente? Yeah, that's what you need to learn. Isso é o que tu precisa aprender. Yeah.
I really need to understand that. Eu realmente preciso entender isso. You're learning to allow the chaos in you to arise. Estás aprendendo a permitir o caos dentro de ti se elevar, sair. Yeah. Will you allow the chaos to arise? Will you? Yes. Tu vais permitir que o caos saia, que levante? Yes. Or will you try to attach to only what you think is the, you know, the more clear space to be in? Ou então tu vais te apegar a somente o lugar que seja limpo, a qual tu pode estar? Yeah, you've got to be okay with the chaos. Tu tem que estar bem com o caos. Yes. Are you trying to manage? Tu estás tentando gerenciar? Well, actually, I couldn't right. manage. That was the beautiful thing. De verdade, eu não pude gerenciar isso. Foi uma coisa bonita. Porque ela estava naquela situação que ela estava apresentando a comunhão e ela não podia fazer nada com o que estava acontecendo ao redor dela. Yeah. Hmm. Yeah. And I see you performed a miracle. Yeah. Ah, então eu vi que tu fizeste um milagre. Because the chaos came, but you're still here. Yeah. Porque o caos chegou e tu ainda estás aqui. It didn't yeah. eat you. No. Não te comeu. You're still here. Yeah. Ainda estás aqui. So you will come to learn that the life in you is stronger than the chaos. Então, tu vais aprender que a vida em ti é mais forte do que o caos. And then in the college, you're learning how to align your desire to bring order out of the chaos. Então, no colégio, tu vai aprender a como alinhar e trazer a tua vida dentro do caos. Yeah. That's the thing. Essa é a coisa. How do you make the most of what's of your life time? Como tu toma o máximo, tu aproveita o máximo da tua vida aqui, dessa vida? Yes, because every single creature, all the kingdoms, porque cada criatura, todos os reinos, continually have opportunities to grow and evolve right in front of them. Continuamente tem oportunidades de crescer e evoluir aí na frente deles. In Illuminatum, you've been learning how to use the powers and the faculties given to you. No colégio de Iluminado, tu estás aprendendo como usar os poderes e as faculdades para ti. Yeah, that's your authorship. Que essa é a tua autoria. So that's a good way of focusing. Então, esta é uma boa forma de te focar. Are you working with anyone, any of the other members of the university? Tu estás trabalhando com alguém mais, algum outros membros da universidade? Helping to hold you, well, to understand your authorship. That's your role to play, and then how to implement it. Entender, então, a tua autoria, esse é o que tu tens que fazer. Né? Yeah, to understand your role. Entender o rolo que tu I mean, rolo, rule, Nene, I forgot. Rolo. Papel. Não, papel. Hã? Não, um pouquinho. Ah, papel, graças, Nene, thank you. Entender qual é o teu papel. Yeah, to understand your relationship to God. Para entender, então, o teu relacionamento com Deus. In other words. Em outras palavras. What is his responsibility and also what is yours?
qual é a responsabilidade dele e qual é a tua? Yes, now humanity, they tend to do one of two things. A humanidade, ela tende a fazer uma das duas coisas. They hope to give God and his sons their responsibility. Eles esperam dar a Deus e aos filhos deles, então a responsabilidade que é da humanidade, eles querem dar para Deus. Believing that the God force, the intelligence of the infinite, acreditando que a força de Deus, a inteligência do infinito, will live life for them. Vai viver a vida deles por eles. But that is not, that's not the way it is, everyone. Mas esse não é o jeito que tem que ser, todos. But God wants to live with you in collaboration. Deus quer viver com vocês em colaboração. So you've been given that part of the plan called your authorship. Então a vocês é sido dada esta parte do plano que se chama autoria. That's your free will. Que é o livre-arbítrio de vocês. And how to master your free will so you can arrive into what you truly desire. Então, como vocês se tornam mestres do vosso livre-arbítrio, então, para que vocês possam chegar até onde vocês desejam. Now, it's okay to use your will to create things that you want to create out of your own agenda. Está tudo bem que vocês usem a vontade de vocês para criar o que vocês querem a respeito da própria agenda de vocês. And that's okay. And then you arrive at a point of evolution where you get tired of that. E tá tudo bem, mas vocês vão chegar num ponto da evolução de vocês a qual vocês vão ficar cansados disso. And it's not enough any longer just to attempt to fulfill your idea. E aí não vai bastar que vocês tentem só encher, ficarem repletos das próprias ideias de vocês. Vocês vão se cansar disso. And then there is usually a long period of time in the transitioning from your agenda to God's agenda. E aí existe um longo período de tempo nessa transição da agenda de vocês para a agenda de Deus. And there are a number of you here that have traversed that evolutionary pathway. E há um número de vocês aqui a qual hão atravessado este caminho. You've exhausted yourself attempting to do your will. Oh, yeah. Vocês ficaram exaustos tentando fazer a própria vontade de vocês. So much, mais. And then you just kind of give up. E aí vocês desistiram. And many people, they often become atheists for many lifetimes. E muitas pessoas, elas se tornam ateus durante muitas vidas. Yes, they've tried to push their idea. Eles tentam, então, empurrar a ideia deles. Or they've followed some world authority to try to accomplish things easily. Ou então eles seguem uma autoridade no mundo para tentar conquistar as coisas facilmente. And then that, they get tired of that. E aí eles se cansam disso. These are lifetime journeys. Essas são jornadas de muitas vidas. Yes. And then they arrive at the point where, okay, I think that the infinite knows better. E aí eles chegam até um ponto em qual eles dizem, tá bem, eu acho que realmente o infinito sabe mais. Yeah. So good, Liliana, you're learning.
Thank you, então, Michael. Muito bem, Liliana, tu estás aprendendo. Yeah, you know, mm-hmm. before I used to be very, very passive with my husband or my children or whatever. Mm-hmm. Eu antes costumava ser muito passiva com meu marido, minhas crianças, meus filhos ou com qualquer. Believing that that way I was achieving harmony. Acreditando que sendo passiva eu ia conseguir ter harmonia. Yeah, and then I became very, very demanding. I went to the other point, you know. Yeah. E aí então eu me tornei extremamente exigente e eu fui para o outro ponto. Yeah, and now I have to attain the middle. E agora eu preciso encontrar o meio. Well, yeah. you're actually just going to understand how to, in a healthy way, use your assertive power and your receptive power, your more passive power. Tu estás aprendendo a usar o teu poder assertivo e o teu poder receptivo de uma melhor forma. Yeah. And you're in the process of that. E tu estás no processo disso. Yes, you were learning how to be passive by, oh, just giving yourself up completely to other people. Tu estava sendo aprendendo a ser passiva, entregando-te totalmente às outras pessoas. Yeah, you give them their way and it appears that peace comes. Oh, yeah. Tu entrega tudo para eles, aí parece então que a paz chega. And then there's the other extreme where you know, the person is overly aggressive and managing everyone. E aí também tem o outro extremo onde a pessoa é extremamente agressiva e ela quer gerenciar todo mundo. Yes, they've exhausted the both extremes. Então eles ficam exaustos dos dois extremos. Yeah, passively giving up themselves. Passivamente, então, desistindo deles mesmos. Oh, realizing that can't be the way. Ah, então, então se dando conta, esse não pode ser o caminho. And then the dominating and aggressively managing others, that então, way. Então, sendo dominante, agressivo, e sendo agressivo, tentando gerenciar todo mundo, aí eles pensam, esse não deve ser o caminho. Both of those ways, they create a stalemate, no evolution. Stalemate? A stagnation. Ah, ok. Esses dois caminhos, eles criam uma estagnação onde não existe evolução. Ou seja, o Michael está explicando, sendo extremamente passivo ou então extremamente agressivo e querendo gerenciar tudo, cria estagnação. Both sides, both sides, they raise the white flag. I surrender. Os dois lados, então, chegam um momento em que eles levantam a bandeira branca e dizem, eu desisto, eu me entrego. And eventually, the personality over lifetimes gives up. Então, eventualmente, a personalidade, depois de todas essas vidas passadas, ela desiste, ela se entrega. And they desire somehow to understand how to use their free will. How do I use this thing that I'm given? Então, eles aí desejam de alguma forma entender como é que eu uso o meu livre-arbítrio, isso que me foi dado. I've made myself passive, I've followed others, I've given up my will to others. Eu fiquei passivo, eu segui outros, eu me entreguei para os outros, meu livre-arbítrio para os outros. I've also tried grabbing their will and manipulating, controlling aggressively. That's me. E eu também tentei controlar, manipular e gerenciar agressivamente. Essa era eu.
They become exhausted over lifetimes, I tell you. E aí eles se, ficam exaustos através de vidas, o Michael dizendo, tendo essas mesmas atitudes, chegam à exaustão. Now I tell you, everyone. Então agora eu vos digo, todos. The Infinite Father does not want you to give up your will. O Pai Infinito não deseja, ele não quer que vocês desistam da vontade de vocês. No, he wants you to eternalize your will, mature it. Ele quer que vocês eternizem e amadureçam a vontade de vocês. So that you realize the best thing that you can do, because he is infinite in intelligence. Então aí vocês se dão conta que essa é a melhor coisa que vocês podem fazer, porque ele é infinita inteligência. Is that you will to do his will. You feel excited to do his will. Porque aí vocês se sentem excitados de fazer a vontade dele. But you still need your will. Mas vocês ainda precisam da vontade de vocês. It is part of the endowment, the gift from the Almighty. E é parte dos dons que o Deus Todo-Poderoso ha dado a vocês. Mm-hmm. The faculties, the persona, you are a personal creature, you are person. As faculdades, a pessoa, vocês são vocês são criaturas pessoais, pessoa. Yes, and your person, the person that you are is not based upon your form. E a pessoa a qual vocês são, ela não está baseada na forma de vocês. Yes, when it comes time that you leave this world and you transition to the next levels. Quando chegar o momento ao qual vocês vão deixar este mundo e vocês irão fazer a transição para os outros níveis, you will scratch your head and say, ah, I am still the same person. Vocês vão fazer cosquinha na cabeça de vocês e vão dizer, ah, eu ainda sou a mesma pessoa. But I'm in a different body, but I'm still the same person. Eu estou num corpo diferente, mas eu ainda sou a mesma pessoa. And you'll continue your evolution in that new body. E aí vocês então vão continuar a evolução de vocês naquele novo corpo. Until another opportunity arises to come back to these difficult levels. Até então que chegue uma nova oportunidade para voltar a esses níveis difíceis. Yes, everyone, have you noticed? You cannot really find pleasure here that lasts forever. É, vocês se deram conta que vocês realmente não podem, não conseguem encontrar prazer aqui na Terra, né, que o Michael se refere, que dure para sempre. Yes, you can go on a vacation and look at a mountain. Vocês podem ir tirar férias e olhar uma montanha. But somehow, that's a little pleasant, but you still remain with your problems. De alguma forma, aquilo dá um pouco de prazer, mas vocês ainda continuam com os problemas de vocês. Yes, and okay, so you join, you follow a guru somewhere, and you just bow down and give her everything. Aí, então, vocês encontram um guru em algum lugar e se ajoelham para ela e entregam tudo para ela. And she or he, they say, don't worry, your evolution is now in my hands. I do it for you. Aí ele e ela, então, dizem, ah, não se preocupem, a evolução de vocês está agora nas minhas mãos. Eu faço por vocês. Oh, how exciting, you say. I have finally found the answer. Oh, tão excitante que eu me sinto. Eu finalmente encontrei a resposta. Thank you for handling everything that I could not stand to handle on my own. Oh,
Obrigada por cuidar de tudo que eu não conseguiria cuidar eu sozinho. Yes, and then you realize, oh, this is not as pleasant as it used to be. Aí você se dão conta, isso não é tão prazeroso quanto costumava ser. Only everyone by the right use of what you've been given in your relationship to the Almighty God in you. Somente com o relacionamento correto, de acordo com o que foi dado do Deus Todo-Poderoso a vocês. Will you truly begin to establish more happiness, more pleasure? For God is pleasure. Irão vocês realmente estabelecer mais felicidade e mais prazer, porque Deus é prazer. What, Leslie? Some of the people that are, they left religion, they say, what? God is pleasure? I thought God was punishment. Que, Leslie? Algumas pessoas que deixaram a religião pensavam, oh, Deus é prazer? Eu achei que Deus era punição. Oh, I've been walking on eggshells. I don't want to make him angry. Oh, eu tive caminhando sobre as cascas de ovos. Não quero que ele fique bravo. Yeah. And then you realize, oh, God cannot be angry. That's just my idea, you say. Aí vocês se dão conta. Deus não pode estar bravo. É só minha ideia, vocês dizem. Yes, the infinite love that turns every planet angry? No, that cannot be. O infinito que ama vai fazer com que cada planeta se torne brabo? Isso não existe. Yes. Good, Liliana, thank you, honey. Mm-hmm. Muito thank bem, you, Liliana, obrigada. Thank you, always. I love you. Muito obrigada, sempre, eu te amo. Thank you, appreciate that. Others who want to share? Quem mais quer compartilhar ou fazer perguntas? Alguém mais dos novos? É só abrir o microfone e falar. Olá. Olá, olá, olá. Hola. Dile que eres Abraham de México. Soy Abraham de México. Oh, soy Abraham de México. Abraham y Liliana. Sí, los dos. Okay. A Liliana y Abraham. Hola, welcome. Pues he estado entendiendo algunas cosas cuando simplemente por observar. ¿Cómo se llama? La naturaleza y, yeah. Y a mis hermanos en general. Un ratito. I have been I have been observing and learning by just observing the nature and also the others. Y me doy cuenta que mucho de lo que nos han dicho en la religión son cosas muy erróneas, que con propósitos muy mundanos. And I realize that a lot of things that they have taught us in the religion are wrong, and with mundane proposit. Eu me dei conta que eles o que eles ensinaram nas religiões são com propósitos mundanos e errados. E pues a veces me da tristeza porque pues mi familia está muy cegada por la religión. And it makes me sad because my family is very blinded towards the religion. E me deixa triste porque minha família está cega pela religião. E pero me doy cuenta que en estos tiempos estamos en un periodo en el que la gente está empezando a entender un poco más las cosas. He estado en algunos grupos con gente muy interesante. And I started to realize that at this time
people were starting to understand a little bit more the things, and I have been in some groups where very interesting people. Me dei conta que esses tempos as pessoas estão melhorando, entendendo um pouco mais. Eu estive em grupos de pessoas muito interessantes. Y este, pues más que nada tengo una pregunta que hacer, que es acerca de la cultura ancestral de México. And I have a question that is regarding the ancestor culture of Mexico. Eu tenho uma pergunta a respeito da cultura ancestral do México. Y este, yo siento que era una cultura muy avanzada para su época y que entendían cosas este, muy, muy profundas del universo, pero no estoy 100% seguro. I understand that they were a very advanced culture and they used to understand a lot regarding the universe, but I'm not sure. Eu sinto que eles eram bem avançados em relação ao universo, mas não estou muito seguro. Yeah, the Mayan culture. Mayan? A cultura Maya? Sim, sim, sim. Yeah. Yeah, they were very advanced. Eles eram muito avançados. And but it couldn't be sustained. Mas não foi possível se manter. But in you, in every individual, all that you progress in the name of the Lord thy God, it becomes sustainable. Mas em ti, em cada indivíduo, tudo que vocês progridem em relação ao Deus Todo-Poderoso se mantém. Yeah, so, you know, the civilizations have come and gone. Some very advanced, beautiful civilizations. Civilizações lindas, elas vieram e saíram e viram e voltaram. Yeah, the Mexicano, the Mayan culture. Right? Os mexicanos, a cultura maia. Yeah. And certainly individuals have come away from that learning and have been advancing themselves. E certamente indivíduos, eles vieram deste aprendizado e continuaram avançando eles mesmos. And every advancement that they have earned for themselves, it stays with them. Cada avanço a qual eles ganharam para eles mesmos continua com eles. Yeah. So the father and I, we look to you as a unique individual. Então, o pai e eu, nós olhamos para vocês como indivíduos únicos. No one else like you, and no one else will be. Ninguém como cada de vocês, e ninguém será. Personal. Pessoal. Unique and individual. Único e individual. And all of that is designed to be evolved, to be advanced into something greater and greater. E tudo isso está desenhado para evoluir a algo maior e maior. So you can rely upon that, but unfortunately we cannot rely that a civilization will sustain itself. Então tu podes contar com isso, mas nós não podemos contar que a civilização ela vai se manter. Se necesita de Dios. Yes. Del avance personal, ¿no? De las personas. Yes. Mm-hmm. We need God and the development of the people. Nós precisamos de Deus e o avanço das pessoal das pessoas. Uh-huh. You need to understand how to bring the personalness of yourself into your godhood. Tu precisa entender como trazer a pessoalidade de ti mesmo, a tua vida, a tua divindade, a vida de Deus. And how to bring the divinity of God into and through your person. E como trazer a divindade de Deus
em e através da tua pessoa. Then you are not everyone just elevating your idea, but you are becoming the ideal of God. Mas então aí vocês não estão somente elevando a ideia de vocês, mas vocês também estão se tornando o ideal de Deus. This is God's will, what he desires. Essa é a vontade de Deus, é o que ele deseja. To expand the existence of himself in and through all personality. De expandir a existência dele mesmo em e através de cada personalidade. And there will come a point upon the earth when the entire civilization enters an epoch of light and life. Vai existir um momento na Terra em que toda a civilização vai entrar num épico de luz e vida. But that will be more than 5,000, 10,000 years from now. Isso vai ser muito mais do que 5 e 10 mil anos desde agora. Ou seja, tem que passar 10 mil anos. Um longo tempo. But you, as an individual, each of you, you don't have to wait. Mas vocês, como indivíduos, vocês não precisam esperar. It is my hope that I ignite your desire to advance yourself into our universe. É a minha esperança que eu acenda em vocês o desejo de que vocês se avancem até o nosso universo. Beautiful, Abraham. Thank you. Muito lindo, Abraham. Obrigada. Gracias. Yeah, you're welcome. You're welcome. Alguém mais quer compartilhar? Não. Alguém mais? Os que falam português também, se quiserem perguntar. Bueno, solo una pregunta. Liliana. Liliana de México. Hola, Micael. ¿Cuánto tiempo? Oh. Ay, ya te extrañaba. Hola, sí. A veces, no sé, lo que está pasando que te comenté de estas gentes que son muy agresivas donde vivo. No sé si yo tengo que estar lidiando con eso o me tengo que ir de aquí. Esa sería mi pregunta. I already mentioned to you before regarding the people in my place. They are very aggressive. And I don't know if I have to stay here with this surrounding aggressiveness or should I move from here? Well, why have you found yourself in an atmosphere of aggression? Por que que tu te encontrastes então numa atmosfera de agressividade? Now, Liliana, you are either a victim or a master of your own faculties. Então, Liliana, tu eres uma vítima ou uma mestre das tuas próprias faculdades? Which one might you believe I teach? Qual das duas tu acredita que eu ensino? Bueno, Liliana, sí, which one? Bueno, which otra, one are you? Bueno, a veces qual... yo pienso que son lecciones y que tengo que actuar. Okay, un ratito voy a traducir, un ratito. Sometimes I think that these are lessons and I need to work on it. Às vezes eu penso que são lições e que eu tenho que trabalhar em relação a elas. E se tenho que actuar, isso é para que essa situação deje de ser. And if I need to act, so this situation will change. Então, que eu tenha então que atuar em relação a isso, assim essa situação vai mudar.
Yes, so Liliana, you are realizing. Então, Liliana, tu estás te dando conta that your experiences are an extension of your expression. Que as tuas experiências são uma extensão da tua expressão. And so what are you experiencing? Aggression, right? Então, o que é que tu está experimentando? Agressividade, certo? La cuestión es, bueno, yo sí había decidido estar aquí por una situación de... No, I want you to relate with me. Eu quero que tu te relaciones comigo. So, to relate with me, you have to receive me. Para te relacionar comigo, tu tens que me receber. And, of course, that's not one way. I want to relate with you, and I receive you. E claro que isso não é uma via de mão única. Eu quero me relacionar contigo, e eu te recebo. So, okay. Yes, so you got to slow down a little bit. Então, tu precisa ir mais devagar. If you were driving, a police officer would have pulled you over by now. Se tu estivesses dirigindo, o policial já teria te parado. Ma'am, do you know that you've been speeding? Senhora, tu sabias que tu estavas correndo? Can you give me your identity, please? Podes me dar a tua identidade? Mm-hmm. Is this vehicle yours? Esse carro é teu? Ai, não entendi isso. Teria a tradução aí no chat. O que ele te está dizendo é que tener que ir mais despacio. É que se tu estuvieras manejando, a polícia te iba a parar e ele te iba a perguntar. Ei, senhora, tu estavas correndo. Dá-me tua identidade. Ah, yeah. Yes, you are speeding. Porque tu estavas correndo. Oh, sí. Do you have some identification? Tienes una identificación contigo. Mm-hmm. Yes. Yeah. Yeah, yeah. Is this car yours? Este coche es tuyo. Mm-hmm. Is that body yours? Este cuerpo es tuyo. Yeah. Mm-hmm. Yeah. And what about your identity? E que passa acerca de tu identidade e a tua identidade é tu? Yes. Are you identifying more with your godhood? Tu estás te identificando mais com a tua vida de Deus residente? Está tu te identificando com tua vida de Deus? Ma'am, I am the police officer and I have a question for you. Senhora, eu sou o policial e tenho uma pergunta para ti. Yeah. You seem to be in a hurry. Where are you headed? Parece que tu estás com pressa. Onde é que tu te estás indo? Parece que tu estava com pressa. Onde é que tu está indo correndo? Yes, senhora. Uh-huh. Yeah. Sim. Please answer my question, madam. Senhora, por favor, responde a minha pergunta. Responde a minha pergunta, por favor, senhora. Do you know that you are speeding? Tu sabes que estava correndo? Sabe que tu estava correndo? Sim. Ah, yes. Where are you going in such a hurry? E de onde que tu estavas indo assim, com tanta pressa? Onde é que estava indo correndo desse jeito? What could be so important that you would be speeding in your life? Que é isso que tem que ser tão importante que tu tenhas que correr em tua vida? O que é tão importante que tu tem que correr na tua vida?
No, estaba centrada, estaba dispersa, por eso corría. I was focused and I also was, my attention was around, that's why I was speeding. Okay, and where are you headed? Where are you wanting to go? E onde, onde é que tu queres chegar? E onde é que tu queres chegar? Ah, eu já estou... Ver, para mim, se eu dije basta, isto tem que melhorar, cambiar. E tenho que deixar de correr e tenho okay. que... Oh, um ratito. I need this to improve and get better and I need to stop speeding. Eu tenho que deixar de correr e melhorar nesse sentido. Yes, slow down so you can enjoy the scenery. Sim, vas más despacio. Assim tu puedes mirar la beleza cerca. Vai mais devagar para que tu possas então desfrutar do que está na volta. Yes, you... Are you a victim or are you trying to master yourself? Eres tu una víctima o estás probando tu de tornarte la maestra de ti mismo? Tu eres una víctima o tu quieres te tornar una mestre de ti misma? Yo quiero ser maestra, pero sí me está costando mucho trabajo. I want to become a master, but it takes me a lot of work. Eu oh. quero me tornar uma mestre, mas está tomando muito trabalho. Well, how are you going to become a master then? Como tu vas a tornar-te, te tornar-te uma maestra? Como tu vai te tornar uma mestra? Because eventually, in some lifetime ahead of you, you will master. Porque eventualmente em alguma vida mais adelante tu te vas a tornar la maestra. Porque yes. eventualmente uma vida mais adiante tu vai te tornar mestre. Many of you will come back into a lifetime here 2000 years from now. Muitos de vocês vão voltar para cá em alguma outra vida 2000 anos adiante. You'll be searching for truth. E vocês vão estar procurando pela verdade. You'll come upon my writings. E aí vocês vão encontrar os meus escritos. Oh, so interesting. Michael was here 2,000 years ago. Ah, tão interessante. O Michael esteve aqui há 2,000 anos atrás. Yes, then you'll tell everyone. We must follow Michael now. E aí, então, vocês vão dizer para todo mundo, nós precisamos seguir o Michael agora. I'm sure that 2,000 years ago, I would have followed him. Ah, eu tenho certeza que há 2,000 anos atrás, eu ia ter seguido ele. Hey. Liliana, you must begin with what's right in front of you. Liliana, tu precisa iniciar com o que está aí na tua frente. To look at what you have attracted yourself into. Para que tu possas olhar o que tu atraístes para ti. Yes, you say, you... Find yourself in a work environment where the people are very aggressive. Tu te encontras, well, she mentioned where she lives. Where you live, yeah. Mm-hmm. The surrounding. Yeah. Tu te encontras no lugar no qual as pessoas que tu mora ao teu redor são extremamente agressivas. Is that a coincidence or is that a perfect manifestation, beloved? Minha amada, isso é uma coincidência ou é uma manifestação perfeita? Penso que é uma lição. I think it's a lesson. Oh, you mean you're creating it?
Então, tu quer dizer que tu estás criando isso. And what's the lesson? E qual é a lição? Do you not know that I am here to help you understand what's right in front of you? Tu não sabes que eu estou aqui para te ajudar a entender o que está aí na tua cara, bem na tua frente. Mm-hmm. What's the lesson? Qual é a lição? Devo no replicar eso, sino yo estar más contigo y expandir más tu vida. Not allow this to pass on. She meant the aggression, to be more with you and more present with you. And where is that aggression? E onde é que está essa agressividade? Onde está a agressividade? Bueno, es que no sé por qué aquí la gente le gusta robar mucho las cosas. Okay, un ratito. I don't know, here people like to steal a lot of the things. Não sei, aqui as pessoas gostam de roubar um monte as coisas. Mm-hmm. So, be in relationship to me. Esteja em relacionamento comigo. Estejas em relacionamento comigo. Where is that aggression? Onde está a agressividade? Yes. Onde está a agressividade? Bueno, cuando yo me enfurezco por esas cosas, yo también tengo agresividad. Okay. When I get angry because of these things, I also have anger. Quando eu me enfureço com essas coisas, eu também tenho raiva. And that's where you must begin. Yeah, yes, aí donde tu tens que iniciar. Uh-huh, for your own vibrations are holding you into an aggressive atmosphere. Porque tus próprias vibrações te estão mantenendo em uma atmosfera agressiva, porque as tuas próprias vibrações te estão mantendo numa atmosfera agressiva. That's for you to take further, Liliana. Thank you, honey. Isso é para que tu tomes isso e vas mais adelante com isso. Gracias, Liliana. Gracias. Ah, ok. Transformá-lo. Ah, ok. To transform it. Yes, in you. In me. Sim, em ti. Transformar sim. Isso em ti. Ok. Yes. And then you won't be around aggressive energies. E aí, então, tu não vais mais estar em volta de energias agressivas. Yeah. Ok. Good, Liliana, thank you. Gracias. Yeah. Thank you, Leslie. And let's see, was it Alicia and Carlos? Were you translating today? Muito obrigada, Alice, Carlos, Leslie, que estavam traduzindo hoje. Yes. Adonai, everyone, enjoy your afternoon. And it's beautiful that you're finding your way to our communion. Adonai, a todos, que tenham uma boa tarde. É lindo que vocês estão encontrando o caminho de vocês até a nossa comunhão. Yeah. Gracias. Adonai. Muchas gracias. Adonai. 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 Gracias. Adonai, everyone. Adonai. Gracias, Adonai. Adonai. Te amo. Gracias, Michael. Adonai. Regalas escucharte. Gracias. Muchos días de estos. Gracias, Micael. Obrigada. Obrigada. Gracias, Michael. Gracias, Michael. Gracias.